Olá, meus amigos internautas, bom dia, boa tarde, boa noite. Para você que está vendo mais um vídeo do canal, deixe seu like e comenta. Messi faz golaço, Barcelona vence o Napoli e vai às quartas de final da Liga dos Campeões. O resumo do jogo: o Barcelona, ao menos, está garantido na fase da Liga dos Campeões em Lisboa, numa noite de muita eficiência, mas também de habitual falta de brilho coletivo. O Barcelona avançou às quartas de finais ao derrotar o Napoli por 3-1 no Camp Nou, depois de ter empatado em 1-1 na Itália em fevereiro. Pegará o Bayern na sexta-feira. Houve, é claro, gol de Messi, um golaço praticamente caído no chão após se livrar dos zagueiros. O craque argentino ainda sofreu o pênalti convertido por Suárez e viu Engels abrir a contagem após escanteio. Insigne também, numa penalidade que diminuiu e faltou maior poder na decisão dos italianos incomodarem mais. Encontro marcado. Anote a sua agenda. Sexta-feira, às 16 horas, horário de Brasília, no Estádio da Luz, Barcelona e Bayern para um confronto mais pesado das quartas de finais da Liga dos Campeões, envolvendo 10 títulos. Os dois não se encontrava desde a semifinal de 2014-2015, vencida pelo Barça com um show de Messi. Dessa vez, os alemães talvez sejam considerados favorito. Tudo no primeiro tempo. O que houve de mais importante aconteceu no primeiro tempo. Com um minuto, Mertens acertou o travessão. Logo conseguiu sua vantagem com o gol de Lenglet aos 10 minutos. Após escanteio, houve VAR para checar um possível empurrão de Demi. E Messi aos 23, numa belíssima jogada individual, que terminou com a finalização caído no chão. O camisa 10 chegou a fazer o terceiro, mas dessa vez com anulação da arbitragem por toque de mão, no mínimo, mas no domínio. Mas sofreu o pênalti aos 43. Como estava com muitas dores pela falta de Koulibaly, Soares encarregou de fazer, de cobrar o pênalti e acrescentar para o Barcelona. Nos acréscimos, Insigne diminuiu também em pênalti. Quase nada no segundo tempo. A eficiência que sobrou ao Barcelona faltou ao Napoli, também traduzida por falta de poder defensivo, atrasou o placar. Os italianos adotaram uma postura mais ofensiva e chegaram a realizar as 5 substituições antes da primeira. Do Barça, estiou fraco Milik, um gol anulado por impedimento. Lozano acertou o travessão numa cabeçada, mas a verdade é que o Napoli incomodou pouco para quem precisava de tanto. Do outro lado, o Barça praticamente não aproveitou os contra-ataques, principalmente contra o físico prejudicado de Messi, desde que o chute no tornozelo que levou de Koulibaly no lance do pênalti. Entre os 8 de novo, o Barcelona se classificou para as quartas de final da Liga dos Campeões pela 13ª vez seguida, enquanto nenhum outro time na história o fez. A última eliminação do Barça no início de mata-mata aconteceu em 2006-2007, quando era dado por Richard contra o Liverpool. É isso aí, mais um vídeo, seu like, compartilhe e comenta para ajudar o canal. Abraço a todos, até o próximo vídeo.